Bom dia, meus queridos amigos. Acabou de chegar pra mim aqui agora minha encomenda no Mercado Livre. Tensor esticador, guia de corrente. Quer ver? Tem top, cara. Eu achei bem interessante. Isso aí, tensor esticador, guia de corrente. Aqui, ó. Tentando. Correndo, queimento de código esse tamanho. É isso aí. Agora vamos abrir aí pra vocês verem a mercadoria. Daqui a pouco a instalação. É nóis. E vem assim, bonitinho, embaladinho, tá ligado? Top, top, top. E isso aí. VV 250, tá. Agora vamos abrir aqui pra ver. Se vai estar metido aqui. Segurar como assim? Não, assim. Isso. VCJ injetáveis plásticos LTDA. Entendi nada, mas é esse aqui. Abrir aqui agora pra vocês verem aqui como é que funciona a brincadeira. É de plástico. Eu achei interessante ser de plástico. E vai que enrosca na corrente assim, quebra, né? Se for de metal, ele trava lá e... Tchau, obrigado. Isso aí. Pausa. Bom, meus amigos, está montado. O bichinho aqui. Pensou aí. Vou mostrar do outro lado lá, fica mais fácil pra vocês verem. Olha lá, montadinho ali. Top, cara, top. Sinceramente, eu gostei. Muito da hora, bonito. Ficou bem discreto, não foi aquele trem feio, entendeu?